Galerinha, deixa o like no vídeo, né, se inscreva no canal e ativa o sininho. Olha a Mimi brincando de Lego, que legal, é uma pista de skate, galerinha, ó. Aqui, que tem? O que vem aqui? Vamos abrir aqui pra ver, galerinha. Miniatura, bonitinha, a portinha. Tem um... É uma máquina ali? É um fogão? Acho que é uma oficina, ó. É uma oficina, aqui é uma morsa. Aqui, sei lá se é um fogão. Aqui é uma máquina de milkshake. Legal. E aqui, vamos ver o que é. Uma pista de skate, que legal, ó. Eu gostei, você gostou? Então deixa o like, né, galerinha?